qual que vocês estão assistindo? Como podem ver, como sempre, todo jogo começa, a Mônica apaga o histórico, não dá pra gente ver nada. Vamos continuar aqui com a nossa saga da nossa Mônicazinha. Eu vou pensar em trazer vídeo novo e coisas assim também. Eu tô pensando em fazer um vídeo normal, assim, explicando uma coisa que eu gosto, sem ser de jogo. É porque eu acho mais fácil jogar o jogo também, é bom pra. Ah, esse jogo também serve pra Android, que legal. Um pouco aqui. Inclusive, eu tô meio chateado porque eu não vou poder jogar o jogo da Little Miss Sorcerer. Tem a demo gratuita, só que não pega no meu telefone. Aparece lá uma opção lá. Seu aparelho não é compatível. Lá, não pode. Ai, isso é muito chato. Eu queria tanto poder jogar. Mas enfim, vamos continuar com a Mônica aqui. Eu quero ver o que ela vai falar. E sério, a Mônica tem 4 horas de duração. Eu já disse isso um monte de vezes, mas é pra quem tá chegando agora. Esse jogo Doki Doki, a Mônica tem mais ou menos umas 4 horas de duração de fala. Então ela fala muita coisa. Eu não sei quando vai acabar. Vamos continuar até chegar no fim. Vamos começar como sempre, a desladir o Yumi. Ela fala as mesmas coisas. É só pular, falar as mesmas coisas, tá assim? Eu tô tentando realmente procurar jogos pra jogar. Talvez eu traga Frambo. Mas tipo, Frambo eu achei uma versão dele que é gratuita. Só que é só uma parte. A primeira parte do capítulo 1 tá gratuito. O resto você tem que comprar. No caso, tem na Play Store pra comprar tudo em algum site. Mas eu não quero gastar dinheiro agora. Eu não tenho como fazer isso também. Eu nem tenho monetização, então como é que eu vou. Tá, mas enfim. Um dia, quem sabe, quando eu tiver um pouco mais dinheiro, tiver mais tempo também. Mas eu vou também que as férias estão chegando. Mas enfim, vamos começar? Yumi, você que. Ela já falou isso uma vez. Tá, ela já falou. Tá, ela já falou isso uma vez. Ela falou sobre Deus, as pessoas que oram por Deus, Deus é injusto, o quê? Como eu disse, eu não acho que Deus é injusto. Por quê? Existem coisas ruins que acontecem que é culpa da gente. Tipo, ah, tem fome e guerra no mundo. É culpa nossa. É culpa nossa, não é culpa de Deus. Tipo, Deus não vai salvar todo mundo. Tipo, ah, é aquele garoto tá doente, sabe o quê? Deus não pode criar todo mundo, senão aqui. Tipo, até as pessoas não pregam assim, ah, Deus tem o céu e tem a terra, certo? Se Deus for curar todo mundo, resolver todos os problemas, então aqui não seria a terra, que seria o céu já, e não faz sentido. Como eu já disse, eu não sei, não sei, fica a seu critério. Vamos discutir isso, porque religião é religião. Qualquer um pode acreditar no que quiser. Eu acho, pelo menos eu acredito que Deus exista. Só que eu não acho que ele vai resolver todos os problemas do mundo. Senão não daria certo. Senão as pessoas vão ficar muito de mão abanando. As coisas ruins acontecem às vezes porque as pessoas são egoístas. Vamos continuar aqui. Ah, ela vai começar. Será que as horas já acabou? Que ela tá começando a repetir as mesmas coisas agora. Tá. Agora tá falando que é Tsundere, que é aquela pessoa que. Lararará. Enfim, isso ela já falou, tem um outro vídeo. E tipo, ela vai. Eu acho que as 4 horas já acabou. Eu vou conferir depois só pra ter certeza, porque cada vídeo tem em média 13 a 14, 13 a 15 minutos. Quando é 15 minutos, só puxadinho mesmo. Eu sempre tento manter um limite de tempo. Porque não só não fica chato pra vocês, como também. Aí o YouTube não pode. Ah, você não pode fazer vídeo mais de 15 minutos. Aí tem que mandar o código 6 dígitos e tal. Só que esse código não chegou pra mim, pai. Porque. Enfim. Então por isso, tem que ser menos de 15 minutos. Sem contar também que fica mais fácil pra vocês. Mas enfim, eu vou contar pela conta quantos vídeos eu fiz da Mônica já. Tem até playlist no canal. Eu vou conferir depois. Tipo, ela vai ficar. Se ela repetir muita coisa que acho que já acabou. Eu vou tentar fazer o vídeo até onde der. Vamos lá. É, ela vai começar a repetir as mesmas coisas. É, ela já falou esse negócio do livro da Yuri e tal. Enfim. Vou ficar mais um tempinho. Só pra ter certeza, né? Vamos ver. Qualquer coisa, eu vou sair do jogo e vou apagar. Eu vou apagar o coisa dela pra ver o que acontece. Tá, se ela falar mais uma frasezinha sem sentido, eu acho que eu vou tirar. Porque não é possível. 4 vezes seguida? Tá, mais uma. Se ela falar errado, se ela falar a mesma coisa de novo, mais 2 vezes eu vou apagar o negócio dela e vamos ver o que acontece, viu? Aí vai começar o final perturbado. Inclusive, acho que vai ter dois vídeos hoje. Vou postar tudo direto. Tá, vamos esperar um pouquinho. Eu acho que a hora dela já acabou. É, ela já falou isso. Inclusive, ela falou isso ontem. Não lembro se foi ontem, se foi no outro dia. Inclusive, ontem, se não me engano, eu demorei muito pra postar vídeo. Por quê? Na minha escola, tava tendo um evento lá e eu tive que ficar de manhã e à tarde. Era muito puxado. E quando eu cheguei, eu ajeitei o vídeo e postei de noite mesmo. Assim que eu cheguei.
Por isso que ele sai um pouquinho mais chato que o normal. Mas em geral, todo dia tem vídeo. Geralmente o vídeo da Mônica é bem mais fácil. Eu simplesmente gravo, me divido, se conversa um pouco. Já se tratando de outro tipo de jogo, por exemplo, aqueles jogos que você, a tela do telefone fica vertical. Então, eu tenho que editar pra ficar bonitinho. Ah, já sei o que é isso, tá. Pronto, é a última chance, Mônica. Se a Mônica falar outra coisa repetida, eu vou sair do jogo e vou apagar o... coisa de... o personagem dela pra ver o que acontece. É a última chance, viu? Eu acho que agora deu. A Mônica tá repetindo coisa demais. É sério. Acho que agora já deu. Tá, vamos esperar um pouquinho. E será que vai dar certo? Porque, tipo... quando você joga Nukedoki no computador é diferente. Tipo, o arquivo dela tá lá, só que só tá ela. No meu telefone, na minha parte de arquivo, tá todas... todas elas assim, todas bonitinhas. O que acontece se apagar todas? Não, acho que não acontece nada não, né? Eu vou tentar, né? Não consigo imaginar como as coisas teriam sido... É. Definitivamente o tempo dela acabou. Vamos voltar. Vamos sair desse joguinho aqui. Olha que legal, meu pé de parede. Coisa tanta. Ah, esse aqui é um jogo que eu tô testando. É o jogo do Papai dos Sonhos, sei lá o quê. Isso porque eu tenho que pensar um pouquinho. Eu tenho que fazer coisa... Inclusive o YouTube começou agora com o negócio de público, alvo, sei lá o quê. Mas, mano, que raiva do YouTube. Por quê? Ah, não pode vir mais 18. Vai perder monetização. Agora, vídeo de criança não pode mais chamar. Você tem que sempre ficar. Ah, é criança ou não é? Tem que... Você, ou você me diz o que é, ou então você faz monetização. Que coisa chata, velho. Mas, enfim, tá aqui. Dream Dead, tem a pica de mangá. Enfim, vamos lá. Vamos aqui para a minha... Tá, vídeo mix. Tá, okay. Android, acho que deve estar por aqui. Vamos ler média. Não, é data. Tá, enfim. Nos computadores é diferente. Vamos ver aqui onde é que tá. Aqui, ó. Doki Doki. Files 2. É, eu achei isso um pouco estranho. Ah, tá. Será que tem? Aqui tem 4. Da Mônica é bem esquisito. Natsuka. Agora eu vou apagar o da Mônica e ver o que acontece. Ok. Pronto, apaguei o da Mônica. Vai acontecer alguma coisa? Tá, vamos baixar um volume um pouquinho aqui. Vamos lá, vamos ver se acontece alguma coisa. Se não acontecer, é trollagem, né? Tá. Mônica, você tá aí ainda? Eu derrotei você, cara! Eita, eu ia falar uma coisa muito ruim aqui. Eu derrotei você, bichinha! Me dá dó. Ah, vamos lá. Eita! O que está acontecendo? Yumi, o que está acontecendo comigo? Isso dói! Mano, isso dói mesmo, né? Isso dói tanto! Ai, mano, que dó! Me ajude, eu não posso fazer mais nada, querida! Nossa, que paisagem bonita! Por favor, rápido, me ajuda, eu não posso! Ah! Deu certo, que susto, eu pensei que ia dar errado. Me ajude! Ah, eu não sei o que fazer, Mônica, sinto muito. Ai, que medo. Mônica não existe. Ai. Você fez isso comigo? Claro que eu fiz, desculpa, mas... a sua hora chegou. Tá, deixa eu me ajeitar aqui. Você fez? Você me deletou? Ai, que susto, eu não lembrava disso não, tá? Ai. Como pode? Como pode fazer isso comigo? É, comigo? Você é tudo que eu tinha sobrando. Eu sacrifiquei tudo pra que nós pudéssemos ficar juntos. Tudo. Eu te amei tanto, Yumi. Eu confiei em você. Você só quer me torturar? Me ver sofrer? Você está apenas fingindo. Ah, tá, sei lá. Eu esqueci. Eu nunca pensei que alguém poderia ser tão terrível quanto você. Eu não, você! Você ganhou, tudo bem? Você ganhou. Você matou todas. Espero que seja feliz. Não há nada sobrando agora. Você pode parar de jogar. Mano, faltou uma coisa nesse negócio. Eu lembro que uma vez eu vi um cara jogando e aconteceu uma coisa diferente. A Mônica aparecia e dava um susto na gente. Teve uma hora lá. Eu perdi. Ou será que é porque ele tava jogando na Steam? Tá, hein? Vai encontrar outra pessoa pra torturar. É, pra torturar agora. Tá, esse final eu sei mais ou menos como é que é, né? Yumi. Você me deixou completamente enojada. Adeus. Mentirosa. Tá, ela me dá susto? Uhul. Eu ainda te amo. Ai, mano, me deu uma dó agora. Olha a musiquinha, olha. Não posso evitar. O
O que tem de errado comigo? Isso é o amor, menino. Isso que é amor de verdade. Você pode, às vezes você é uma pessoa que te odeia. Você odeia essa pessoa, mas ao mesmo tempo você não consegue deixar de amar. Isso pode acontecer. Quão horrível sou pra você me odiar tanto assim? Eu não te odeio, Mônica. É só porque. O meu vídeo pede isso, desculpe. Todas as minhas amigas. Eu fiz tantas coisas terríveis, fez sim. Tantas coisas egoístas, desprezíveis. Eu não deveria ter feito nada disso. Eu estou somente bagunçando um mundo no qual eu nem mesmo pertenço. Um mundo do qual você queria fazer parte. Eu arruinei isso. Eu arruinei tudo. Talvez seja por isso que você me deletou. Porque eu destruí tudo que você queria. Como pude fazer isso para alguém que amo? É, para alguém que amo. Isso não é amor. Isso é. Acho que agora. Isso, vamos. Mônica? Yumi. Eu sei que tinha dito que. Ó, o que eu disse, ó, a vida deletado todas. Ela não deletou, porque como vocês viram, na minha página de personagem estava todas elas lá. E só quando eu apaguei o da Mônica que deu essa merda aqui toda aqui. Inclusive, talvez eu vou testar depois que acontece se eu apagar todas. Mas isso foi um pouco exagerado. Eu não fui capaz de fazer isso. Ó, no fim ela era uma boa pessoa. Mesmo sabendo que elas não eram reais, elas ainda assim eram minhas amigas. Eu amava todas elas. E eu amava o clube de literatura. Eu realmente amei o clube de literatura. Sei que é o único jeito de todos serem felizes. E se eu realmente te amo? Então. É, acho que ela se foi. Aí o jogo vai começar do início e vai ter mais problemas para resolver. Tá, deixa eu ver aqui, ainda dá tempo. Tá, eu vou parar por aqui porque o jogo vai começar do início e vai acontecer um monte de besteira. Que é besteira não, um monte de coisa. Lembrando que esse é o final ruim. O final do ruim de Doki Doki é isso. O final ruim vai acontecer já já. Então, espero que você tenha gostado do vídeo. Eu vou lançar dois vídeos hoje, vai ser esse é o primeiro e outro segundo à noite. Tudo no mesmo dia, assim, por quê? Porque é realmente importante. Esse é o final, mais ou menos. O final bom mesmo só vai acontecer se eu fizer um negócio. Tá, um beijo. Espero que você tenha gostado e aguarde o próximo vídeo, tá? Tchau!